Batalha Sobrenatural. Agora eu vou pegar a autorização aqui do local. Bom, é isso, pessoal. Tem uma autorização, está filmando aqui no local, certo? Ah, agradecer demais aí, super amigo aqui,
Cara, gente boa mesmo. Está indo até a pé ali. Deixei a Dark Side ali atrás. Cara, que estrada, hein, pessoal? Você é louco, mano. Onde que a estrada passa ali, ó? Um buracão enorme. Que subida que tá ali também, hein? Sem dúvida me recordo que de muitas coisas, local pancada. Então é isso. Espero que vocês tenham curtido a estrada aí. Porque agora é no período da noite. Vamos aí com mais um Memórias. Vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Faz um bom tempo que eu não gravo aqui. Estou retornando aqui no local, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui no lugar, ok, pessoal? Tá? Como vocês viram aí durante o dia, não foi fácil a estrada, vocês imaginam agora no período da noite. Sendo que teve uma vez que eu tive que andar a pé, porque eu tenho uma outra filmagem ali mais pra frente. Andei 5 km porque a Dark Side acabou caindo no buraco. Enfim, pessoal, estou aqui no local. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, certo? Agradeço ao proprietário por estar cedendo, certo? Já fiz muitas filmagens aqui nesse local. E espero conseguir muito mais, conseguir muitas outras filmagens aqui no local, certo? Aqui, para quem conhece, mas para quem está chegando, é o celeiro. Certo? Lugar hiper mega pancada, onde já tiveram muitas manifestações. Eu espero estar conseguindo mais uma vez entrar em comunicação com o que há aqui no local, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou apagar a luz da Dark Side aqui. Porque senão a bateria... Acendei a lanterna de testa. Eu vou com a lanterna de mão aqui de testa. Cara, vou ser sincero pra vocês. Eu escutei um barulho aqui. Deve ter sido isso aqui que caiu, pessoal. Tá? Eu não sei se há uma comunicação já aqui de imediato, se algo já sentiu a minha presença aqui no local, certo? Mas houve sim, até porque já fiz muitas aberturas aqui, pessoal, do negócio estralar logo de cara aqui, que vocês não têm noção. Bom, vou estar mostrando aqui e contando pra quem está chegando agora no canal, certo? O lugar aqui é enorme. Cara, é assustador aqui, pessoal, vocês não têm noção, certo? Dar uma conferida aqui na câmera.
Cara, lugar pancada, com certeza. Rapaz! Tenho certeza que agora... Cara, é impressionante, hein, pessoal? Impressionante isso aqui, ó. Tá até ruim pra passar aqui, ó. Não tem espaço pra mim. Minha nossa. Cara, a gente já tá tendo uma comunicação, pessoal. A gente tá tendo uma comunicação aqui no local. E eu precisava dar explicação pra vocês... Sobre coisas que eu passei aqui, eu já fui arrastado aqui de baixo, pessoal. Eu já entrei aqui, ó. Olha isso como é sombrio aqui de baixo, ó. Já vou cair pra dentro. Caramba, preciso limpar a lente dessa câmera aqui. Eu sempre esqueço. Pronto, tá limpa a lente da câmera. Eu vou estar caindo pra dentro do local. Certo, eu falei pra vocês, a energia aqui do lugar, ela é pancada, com certeza. Enorme aqui, ó. Enorme, olha o tamanho dessa porta. Pra que vocês tenham noção, dá uma olhada nisso. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Tá reluzindo bastante essa lanterna aqui. Eu vou estar trocando agora, tá? Acender essa aqui. E apagar essa aqui. Cara, impressão minha, houve um toque de luz aqui. Cara, eu juro que eu vi um toque de luz aqui. Eu vi um toque de luz ali. Eu não tenho certeza. Mas essa lanterna de testa. Eu não tenho certeza. Opa, olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Cara, houve um toque de luz aqui, pessoal. Ai, minha nossa, cara. Isso aqui já começa a me arrepiar de um jeito. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, eu juro que eu vi um toque de luz aqui. Eu vi um toque de luz ali. Eu não tenho certeza. Mas essa lanterna de testa. Eu não tenho certeza. Opa, olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Cara, houve um toque de luz aqui, pessoal. Ai, minha nossa, cara. Isso aqui já começa a me arrepiar de um jeito. Opa, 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 opa. Cara do céu. Ai, minha nossa. Escuta, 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 escuta.
Hoje eu vou estar subindo ali, tá, pessoal? Eu vou estar subindo ali naquele local. Cara do céu, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso pra vocês verem. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Porta fechada. Porta fechada. Meu estômago embrulha aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Meu estômago embrulha desse sentimento aqui do local. Até mesmo pelas coisas que eu já passei aqui, ó. Cara, e olha isso. Dessa vez tá aberto aqui, ó. Olha isso. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês, cara. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação mentalmente comigo. O que há aqui no local? Opa! Cara, olha aquilo lá em cima, cara. Opa, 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 opa. Olha aqui, pessoal. Cara, olha aqui. Voou o pedaço da janela aqui embaixo, cara. Minha nossa. Cara, eu vou estar subindo ali. Eu vou estar subindo ali, pessoal. Cara, imagina só como que é difícil aqui, ó. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Olha aqui, pra vocês terem uma ideia, cara. Não é fácil, mas eu vou subir. Cara, que sensação horrível. Cara, tá estralando lá embaixo. Atenção aqui. Tô deixando a câmera do jeito que eu posso, tá? Do jeito que eu posso, tô deixando a câmera aí pra vocês. Vocês acham que é fácil, cara? Não é fácil. Nessa altura aqui ainda... Cara, cê é louco, cara. Me dá uma vertigem aqui de cima. E olha aqui, ó. Da onde que veio? Mexer, voou lá embaixo. Cara, deixa eu respirar aqui, pessoal. Eu não curto muito andar aqui em cima. Deixa eu ver se a outra lanterna vai ajudar. Pra vocês entenderem aqui. Deixa eu ver se tá gravando. Cara do céu. Olha isso. Tá tremendo tudo aqui, pessoal. É o barulho. Olha isso. Cara, bateu lá embaixo. Bateu lá embaixo, cara. Bateu lá embaixo. Bateu lá embaixo. Eu não sei se a câmera tá. Com certeza a câmera tá pegando. Cara, impressionante. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, cara. Olha lá. Cara, eu vou ter que descer rápido aqui. O lugar com certeza é pancada aqui, pessoal. Olha aqui, outra porta fechando ali do outro lado, cara. Olha ali, ó. Olha ali, ó. Olha ali, pra vocês terem uma ideia, cara. Tem essa telha aqui, não é muito bom. Eu tenho que ir com cuidado aqui, pessoal. Me aproximar aqui desse local, certo? E mostrar pra vocês, cara. Escuta. Olha lá, piscando, olha piscando, olha piscando. Olha piscando, eu vou apagar minhas lanternas aqui, ó. Eu vou apagar minhas lanternas aqui, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada lá, ó. Dá uma olhada. Dá uma olhada lá embaixo, ó. Olha isso. Olha isso. Cara, você é louco. E olha o trabalho que é descer aqui, ó. Vocês acham que é fácil? Cara, não é fácil, pessoal. Não é fácil, cara. Ai, opa.
Cara, tem algo aqui próximo a mim aqui. Tem algo próximo a mim aqui. Olha isso, cara. Eu escutei um ruído. Eu escutei um rangido, pessoal. Eu escutei um rangido. Olha, olha, olha. Dá pra escutar passos, cara. Cara do céu, olha isso. Olha ali, olha ali, olha ali. Olha ali, dá uma olhada nisso aqui. Cara, você é louco, eu vou estar descendo. Não tá, tá insuportável ficar aqui, cara. Não dá não, pessoal. Eu vou estar descendo aqui agora, certo? Cara, que horrível. Pura câmera aqui, descer. Lanterna enroscando. Numa altura dessa. Olha isso como vai enroscando a lanterna aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Olha que horrível, cara, gravar com esse equipamento. E tá alto aqui ainda, hein? Ah, galera. Ó. Cara, eu preciso arrumar machado aqui, tá nas minhas costas aqui. Não tá legal. Em uma altura dessa, cara, não é legal, pessoal. Não é legal de forma alguma. Cara, vocês viram isso aqui, ó? Olha aqui, ó. Olha aqui. Hã? Opa, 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 opa. Escuta isso, cara. Tá tremendo tudo aqui, ó. Tá tremendo tudo aqui, pessoal. Está tremendo tudo aqui, ó. Vocês não têm noção. Eu sei que... Opa. Tá dando a volta no local. Eu sei o que há, quem tá dando a volta no lugar, pessoal. Se aproxime de mim, o que há aqui no lugar? Opa, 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 opa! Cara, tá debaixo, cara. Não tá dando a volta no lugar, tá debaixo, pessoal. Olha isso, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante, mano. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Ai, minha nossa. Opa. Ui! Cara, olha isso! Olha isso, cara! Olha isso! Apresente-se aqui a mim, espírito imundo. Olha isso. Olha estralando, cara. Olha estralando, cara. Tava aqui embaixo, pessoal. Vocês viram isso que aconteceu aqui? Vocês viram o que aconteceu aqui, cara? Foi impressionante ou não foi? Cara, você é louco.
minha nossa! Cara, você é louco! Cara, meu corpo inteiro doeu isso, pessoal. E lá em cima, cara, eu me senti bem, cara. A energia foi muito forte lá em cima. Opa! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso! Olha isso! Opa, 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 opa! Impressionante, olha lá. Cara, você é louco. Olha isso, cara, minha nossa. Cara, você é louco. É isso, pessoal. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok? Eu tô exausto. Olha isso. Eu tô com dor no corpo inteiro, pessoal. Meus braços, minha perna, meu corpo tá inteiro dolorido. Tá horrível permanecer aqui no local. Devido ao sentimento. Minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. E olha essa porta mexendo. Oi. Cara, pra mim deu, pessoal. Pra mim deu. Tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco?
morte no invisível estão a te esperar. Mentalmente conduzindo os passos que iam a determinar. Sussurrando um deboche muito escuro de arrepiar. A presença podre no obscuro a se destacar. Fazendo do momento eternidade a te esperar. Lembranças tristes e um sorriso guardado em algum lugar. Memória sobrenatural. Em um portinho invisível estão a te esperar. Mentalmente conduzindo os passos que iam a determinar. A presença podre, no obscuro a se destacar.